Vai, vai. Avistado em Uberaba, Minas Gerais, dia 1 de novembro de 2020. Esse ET tem um estilo muito diferente. Ele usa estampas escuras, mas no pé tem uma Nike salmão. Não, nunca vou entender os estilos de ET. Ele gosta de cachorro. E também gosta de fornicar. Mas é uma espécie muito rara, encontrada só em Minas Gerais. É isto.